careca o nome do jogo. Tá gravado, hein? O nome do jogo é careca. Yeah.
careca. Vai, careca. E agora? Thank you.
Vem, vem, vem!
Bora jogar aqui, né? Esse moleque não acabou aí, não. Não, vocês não jogaram nessa aqui. Pois é, ninguém sabe. Não, não. Ah, então vamos jogar, deixar os caras jogar aqui. Vamos jogar aqui. Vai que seja ali, né? Cadê o Vitor, meu? Cadê o Vitor?